Mostra o tamanho aqui. O nome é Erika. Erika. Uma braba de 1967 com a mão. Vão aí pescarolo. Jack Stewart correndo no mato também. Aquela Lotsia 49 famosíssima. Esse aqui é do Jack Stewart.
que ele foi campeão em 69. E a Lotus 49. E Grand Hill, primeiro aeroporto. Cosworth, Gold Leaf, Jim Lutz, Jardino, Chris Amon, Yamatra, ah, isso aqui só me lembra a minha infância. Ronnie Patterson, é um March. Ed Sheeran, assim, da Penthouse, é o Haskett. Era um milionário que tinha. Montou uma equipe de Fórmula 1. Esse aqui é o Halt, motor BMW. Mas isso aqui não é Fórmula 1, isso aqui é Fórmula 2. Esse aqui é Fórmula 1, esse aqui é o Wolf. Que o George Scheckter estreou correndo e ganhando. E depois essa equipe foi vendida para o Emerson Fittipaldi e virou Copersucar. Tem umas legendas aqui, né? Uma loucura. Aston Martin. You see, I bounce back quicker than most. But I'm half delirious, it's too mysterious. You walk through my walls like a ghost. And I take every day at a time. I'm proud as a lion in his lair. Now there's no denying it, no decrying it. You're all tangled up in my head. Old habits die. Old soldiers just fade away. Old habits die. Harder than November rain. Old habits die. Old soldiers just fade away. Such inanities, such insanities. I'm lost like a kid in a maze. Oh, but I've never taken your cups. You see, I put a block on my phone.
Jones. Yes, okay. Thank you. Yes, yes, yes. Yeah, this has my friend's mind. But the day is home. So kid, you enjoy now. Also, call me, so kid, I'm not easy. That's a good job. James Hunt. James Hunt. So can't be on the job, so can't be.
Roxy Water. Thank you.